Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Gabriel aqui do canal Receitas e Dicas da Lucy e hoje eu quero ensinar para vocês uma receita deliciosa, uma receita sensacional. Olha só que maravilha de receita, uma deliciosa pasta de amendoim, também conhecida como manteiga de amendoim e creme de amendoim. Bastante consumida na América do Norte, nos Estados Unidos, é uma maravilha e você vai aprender a fazer sua própria pasta de amendoim. Vocês querem aprender, ó? Essa maravilha de receita? Então, vem comigo e roda a vinheta! E para a minha receita, aqui eu tenho, olha só, 2 xícaras de 200 ml cada de amendoim torrado descascados e sem sal, tá bom? Aqui eu vou estar colocando aqui no meu liquidificador. Se você tiver um processador, também serve, tá bom? Eu vou colocar os amendoins aqui. Olha só, e agora eu vou bater no modo pulsar, tá bom? Olha só, gente, vocês vão pulsando e balançando, tá? O liquidificador, tá bom? Assim, ó. Pra triturar todo o amendoim, tá? Olha só, gente, como que tá virando, ó, uma farofinha, tá? Aí vocês vão batendo e tirando o copo, tá? Pra mexer assim com a colher. Porque esse amendoim, ele vai liberar um óleo, tá? Que vai começar a virar a nossa pasta de amendoim, tá bom? Olha só, gente, como está ficando. E já começou a liberar o óleo do amendoim. Olha só como que ficou. Já ficou bem pastoso o amendoim. E eu vou bater mais um pouquinho, tá? Que eu quero essa pastinha de amendoim bem lisinha. Olha só como que ficou. Ficou bem pastoso o amendoim, tá? E se você quiser, você pode saborizar, tá? Essa pasta de amendoim. Ou com açúcar demerara, ou açúcar mascavo, ou o mel. Eu vou saborizar a minha pasta de amendoim com mel, tá bom? Olha só, e aqui está o meu mel. Eu vou colocar 2 colheres de sopa, tá? De mel. Gabriel, posso colocar mais? Pode sim, tá? Se você quiser mais docinho, você pode estar colocando mais mel, tá bom? Mas eu vou colocar 2 colheres de sopa de mel, tá bom? E agora eu vou bater só para misturar o mel, tá, pessoal? Olha só, pessoal, o meu eu vou colocar aqui, nesse potinho, tá? Vocês podem colocar num potinho e ela pode também ficar armazenada fora da geladeira, tá? Eu vou colocar aqui. Olha só como que fica maravilhoso essa pasta de amendoim. Maravilhosa, hein, Gabriel? Maravilhosa, né, mãe? Nossa. E o cheiro... O cheiro tá maravilhoso, hein, mãe? Sensacional, Gabriel. Pessoal, eu já finalizei a minha receita. Espero que vocês tenham gostado da minha receita. E não se esqueça, faça essa receita. E assim que vocês fizerem, deixa lá nos comentários como a receita de vocês ficou, tá? E olha só como que ficou, ó. Essa maravilha. Conhecida também como manteiga de amendoim e creme de amendoim. Aqui eu passei no pão de forma, ó, pra mostrar pra vocês, ó, como que fica. Geralmente ela é consumida no pão de forma, tá? Mas vocês deixem aí nos comentários como que vocês consomem essa pasta de amendoim, tá bom? E agora, essa é a melhor parte, não é mesmo, mãe? Ô, Gabriel. Parte que a gente ama demais. Bora experimentar como que ficou? Vamos sim, Gabriel. Bora? E uma dica do Gabriel, se vocês não quiserem comer, ó, no pão de forma, pode ser uma torradinha, tá? Ou uma bolacha creme craque, do jeito que vocês preferirem, não é mesmo, mãe? Sim, Gabriel. Mas assim, eu gosto de consumir assim, porque fica uma maravilha, não é mesmo, mãe? Uma delícia. Eita, é bom demais. Agora vamos para a melhor parte, pessoal. A parte que eu amo demais. Bora experimentar como que ficou essa maravilha. Hum!
E aí, Gabriel? Mãe, que maravilha, mãe. Gente, fica sensacional. Gente. Faça essa receita, pessoal. Depois deixa nos comentários como que a de vocês ficou. Fica bom demais, fica sensacional. Fica super cremoso e o gosto da amendoim, ó, no paladar fica sensacional, gente. E eu vou continuar comendo, porque tá bom demais. Gente, fica sensacional. E vocês também podem passar essa pasta de amendoim. Pode passar também ela naquelas panquecas, tá? Aquelas panquecas americanas, porque fica sensacional. Uma dica do Gabriel também é para a lancheira da criançada, não é mesmo, mãe? Sim, Gabriel. Coloca, faz aquele lanchinho pro seu filho, coloca na lancheirinha dele. Quando ele abrir a lancheirinha lá pros coleguinhas, os coleguinhas vão falar, nossa, que maravilha, hein? Não é mesmo, mãe? Verdade. Pessoal, e eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. E não se esqueça, se inscreva no canal, tá bom? Toca lá o sininho de notificações, tá bom? E eu aguardo vocês nas próximas receitas, tá? Tchau, pessoal. Até a próxima.